Professora, nós estamos encerrando o nosso programa. Eu queria um pouco aproveitar, queria arrancar da senhora uma mensagem para os jovens economistas, as pessoas que estão estudando economia, que estão nas faculdades nesse momento e que assistem a senhora. Muita gente, a senhora inclusive arrasta multidões de estudantes, aonde a senhora vai. Que mensagem a senhora daria para Olha, a esse jovem? primeira mensagem é que economia é uma ciência social e o seu nome originário tem que ser restabelecido. Era economia política. Era assim que chamava no tempo do Adam Smith, do Ricardo, etc. Então tem que voltar a essa ideia. Tem que aprender história. Se não aprender história, não é capaz de juntar estatística, etc. Agora, realmente, modelo matemático pode esquecer que não serve para nada. Isto, tanto eu quanto o Mário Henrique Simas, eu sou matemática de origem, e o Mário Henrique Simas era engenheiro Engenheiro. matemático, a gente sempre achou que um modelo matemático é uma piada. O próprio FED, o vice-presidente, me disse uma vez que eles têm 400 modelos matemáticos. Nunca acertam nada. Acerta aquele que tem talento para fazer política monetária, que os modelos não resolvem. E a gente também viu a quebra do fundo daqueles dois matemáticos que achavam que acertavam, e o fundo deles foi o primeiro a falir no começo deste século. Então, isso é a primeira coisa. Segunda coisa é que não é apenas a economia política. Não vale a pena ser economista se você não achar que tem que dar alguma contribuição na tua profissão, com a tua dignidade, com o teu esforço, com o teu talento, para o desenvolvimento desse país. E se você não se preocupar com o povo brasileiro, realmente, meu bem, melhor então ser o que você Ser outra quiser. coisa. Vai ser engenheiro de obra. Não aborrece, está claro. Vai ser engenheiro. Porque para que é que vai ser economista? Se economista trata de problemas sociais e políticos. A economia é um instrumento para melhorar socialmente e politicamente uma nação, para integrá-la, para torná-la finalmente o sonho do Furtado, que graças a Deus agora está avançando. Então vocês têm que ter claro que o nosso sonho é, evidentemente, ser um país mais homogêneo, mais justo, mais igualitário. Se o sonho de vocês não é esse, então, meus filhos, eu acho que deve mudar de profissão. Porque até para mercado de capitais não vale a pena ser economista. Pode ser qualquer coisa. Talvez matemático sirva, estatístico, engenheiro, qualquer coisa. Até médico pode especular. Mercado de capitais é uma coisa que não tem nada a ver com a ciência econômica.